Eso. Tá. Boa noite, beijo. Renato, tudo que eu quero agora é encontrar uma partida aqui, cara. Meu sonho. Bom, a gente queria agradecer o meu amigo Renato que tá me assistindo aqui. Eu acho que ele é o único que tá assistindo, na real.
Já fudeu deixar o mundo e fiar a Open. Regras são feitas para serem quebradas, igual prédios ou pessoas. Tá. Sabia que você faria isso. Eu cuido do caso. Sua vontade, minhas mãos. Minha espada a seu dispor. Isso vai ser um grande massacre. Ô Renato, eu perdi a tua última fala ali. Manda no chat do YouTube pra eu pegar de novo. Dá pra ouvir o mastigando chiclete.
Ah, Maurício, tem um negócio aqui sim, ó. Nossa, sabia. Aqui. Ah, tá, porque é impossível levantar o vaso, né? A gente... Eu tendo toque. Porra. Oh, não sai. Tá tirando minha cara.
What the fuck? Porra.
Porra, time. Ô, slow do inferno. Yeah.
Nossa. Deusilha. Ah, vai se fuder. Oh meu Deus do céu, não sabe a porra do curar. E o Zilia não untou em mim, cara. Ah.
Ah, meu Deus. Hoje não. Comecei bem MD5. Oi, gente, hoje nós temos um convidado especial. Amigos e amigas. Eu fechei esse sem querer, cadê? Oi, gente, hoje nós temos um convidado. Mas vai ficar com o áudio todo nervoso. Ah, não, não fica com o áudio aí da stream, né? Não viaja. tirei. Tá difícil a partida aqui. Tem que ganhar 3, né, pra subir um D5. Comecei bem. Tô morrendo de sono, cara. Eu acho que tá só eu assistindo de novo. Eu passei pro Labarte, ele falou na stream, ele falou ali no comentário e vazou fora. Tá abrindo curso, ele vai entrar aí. Teremos dois convidados especiais. Tá quantos pontos? Ou tá na MD5? Tô na MD5. Na MD5, né? Tá quanto? Tá 1-0. Uma vitória ou uma derrota? Uma derrota. Quer dizer, 0-1 então, né? É. Foi essa derrota de agora? Primeiro. O Velcos e o... Ô Renato, eu tô com esse aqui também, cara. Mas deixa sem áudio, tá ligado, na stream? Sim, peraí, deixa eu ouvir. Vamos dar aquele retorno aqui lá. Tá só um assistindo, tá ligado? Cara, é bem baixo no microfone, né? Agora que eu percebi isso. Vocês sempre falaram isso.
Teu microfone é baixo? É porque eu uso ele baixo aqui em casa, né? E deve estar baixo aí pra geral. É que na verdade teu microfone é saturado pra caralho, sabe? Aí, aqui no teu também, tá, o teu tá extremamente baixo aqui pra mim também. É, principalmente porque o teu ele chia, né? Muitas vezes. O cara não vai banir, cara. Deu, agora meu geral e o. É porque, tipo, eu uso do Note, tá ligado? Sim, aí pega E aí, puxa, puxa tudo. o cara não baniu, o cara vai se fuder. Eu também uso do Note, pô. Eu vou tentar configurar o outro aqui agora, velho. Talvez tenha algum barulho aí pra vocês. Não, mentira, não. Te muta, não, seu otário. Não, daí vocês vão me dizer se tá bom. Tá, eu vou configurar aqui e já volto aí, me bota na calda depois. Beleza. Era só se mutar, tá ligado? O atraso que tem ali é porque eu botei atraso de 4 segundos. Tá ligado? Como é que é? O atraso que tem ali, eu botei atraso de 4 segundos. É, tá bem. Tá liso, o delay é baixo. Que bom. E não tá travando assim. Tipo. Aqui no meio ele dá uma muda. Ele dá um. De vez em quando ele muda a qualidade do vídeo, tá ligado? Um pouquinho. Cai um pouquinho, depois fica boa de novo. Mas tá bem tranquilo, cara. Tá bem de boa. Cara, eu fiz um jogo de Akali ali. Quando. O early era muito escroto, tá ligado? O difícil assim, eu peguei, acho que era um. O que eu peguei contra? Acho que foi uma Orianna. Só sei que, tipo, no late eu pulava e matava ela, tá ligado? Alguns só precisam. A rosa negra irá desabrochar novamente. Ah, foda. Tá, né, escroto. LeBlanc. Tem que ficar naquele safezão até ela fazer o WE errado. Eu vou de Ahri mesmo. Pô, a gente tá sem tanque de novo, cara. Tem uma Sejuani e um Garen e a gente não tem tanque. Que deleite de agonia vamos infligir. Vou pegar uma água.
Meu time é full maestria, cara. Cadê esse time? É verdade, hein? No final do jogo vai ter que todo mundo mostrar da maestria, tá ligado? Obrigação. Pop não. Ari full agressiva, né? Ignit, nervosa. A cadeira tá desmontando, cara. A rodinha dela tá tudo zoada. Full dano, né? Já no late mesmo e matar essa LeBlanc aí só no combo EQ. Tá bem baixinho, Sérgio. Aumenta o volume dele, viu, baixo. Tá baixo, provavelmente. Eu não consigo, cara. Não dá de configurar, velho. Continua achando. Nós aceitamos assim mesmo, cara. Não se preocupe. Olha lá, Sérgio, time uma estrela. Tem até um ouro ali, o Nego Lúcia. Tá, cara, eu desisto de configurar essa parada aqui. Vou comprar alguma coisa nova aí, tá? Porque eu não sei. Tem que comprar tipo alguma coisa externa, sabe? Alguma coisa USB, tá? Cara, se trangar continua full maestria, velho. Mas eu sou péssimo farmando mítica. Tem dia que eu farmo direitinho, mas tem dia que, meu Deus, o Minion parece que... Olha aí. Vamos ver, primeiro farm, pegou o primeiro, hein. Vamos ver o segundo, olha lá, o suspense, dois morrendo ao mesmo tempo. Quando a decisão dele tomada, já perdeu o primeiro, já perdeu o seu. Opa! Tá bonito, tá bonito se ver. Aí não, agora não perdi mais, ó. Não tem mais nenhum agora. Dois perdendo vida ao mesmo tempo, o cara fica nervoso, não adianta. Não dá, né? Tem que ser decisões tomadas rápidas aí, é complicado. Não! A LB já perdeu bem mais farm que eu. Vou tentar dar uns poke nela. Oh. Me conte um segredo. Não confio em mim. Ah, peguei a catapulta, GG.
A Vayne deu o First Blood, né? Já deu double kill. GG Vayne. GG easy. Oh. Uma cagada fodida agora. Errei os minions, errei o... Agora acertei o poke. Já fiz ela gastar uma potezinha. Formando igual uma lesma. Perdeu vários farms, ela. Gastou a ult em mim já. Vai jogar também, será? Vou fazer uma... Oh, que mentira! O Arthur falando do Royce aqui no chat dele. Falando o quê? O Arthur falando do Royce aqui no chat do YouTube. Sério? Quem foi que passou pra ele, cara? Foi eu. Ele é rager, cara. Ele vai falar besteira no meu chat. Me conte um segredo. Oh, script. Caralho, o dano dessa vagabunda. Tô aqui pensando se eu vou a solo kill ou não. Não tô afim de dormir triste hoje. Opa, não sei onde é que tá essa Sejuani. Ela não aparece, cara. Essa... Leblanc tá agressando pra caralho. Oh, os 3 mil foram uns. Nossa, mano, o Leblanc é um boneco muito cotoco. É, né? O nego só vai pra cima, dá com a cabeça no teclado e spawn uma skill já é. Eu vou fazer esse item aqui mesmo. Item de suporte? Aham. Passou no farm essa vagabunda.
Eu fui obrigado a ir base. A vida. Como é que ela tava sem mana? Eu podia ter ficado aqui nessa parte. Ah, que mentira. Acabou a brincadeira. Deixa eu descer. Ah, velho, não disse nem pra acertar o grab. Por que tu tá fazendo item de suporte? O item de suporte é bom, pô, na viagem. Que grande coisa da Leblanc no top agora, cara? Ou ela não tá ali? Como é que é? Leblanc deu um gank no top agora que tu até pingou. Leblanc fora da brecha ali esperando a Vayne. É? Ai, a Vayne ainda tá ali, cara. Tá indo pra cima ainda. Essa Leblanc tá de script, eu acho, cara. Tá dando mó travadinha, tá ligado? Ela dá umas travadas às vezes. Ela não vai. Pior que não é difícil não acertar a prisão do Leblanc, o Q é mirado, então. O Leblanc é bem escroto mesmo pra acertar tudo, cara. Não é por acertar. É por. Pelo jeito que ela tá andando. Pra gente. Já ganhou quantos bate? Eu vou jogar a primeira agora. Ô, oh, velho, me acertou. Oi? Eu tô pensando se o Arjun tava comendo, mexendo no microfone, ou arrastando na parede, sei lá o que tá fazendo. Ai, velho, tô ficando muito mal. Tava mexendo no microfone, eu. Pelo menos meu farm tá razoável. Tá quanto trabalho por minuto? Não tá ruim. Oh.
One Punch Man é muito clássico. É bom, né? É bom, caralho. É muito bom, velho. Aquele monstro lá, gosta lá de cueca, nada a ver. É o primeiro, né? É, tô vendo ele inteiro agora, não tinha visto ainda. Muito zoado. Ele é bom. Ô, oh, caceta. Ah, o Minion ele trocou o foco na hora, tá ligado? Nossa, ela me explodiu. Vai! Pelo menos se mataram. Pois é. Eu não sabia que fazer item de suporte pra isso ficaria bom. Tá bom, cara. Tá bom fazer item de suporte. Tá bem viável. Cara, todo mundo tá fazendo essa porra. Isso faz pra todo mundo aí. Porque, tipo, tem, dá aquele slowzinho lá pra gente poder chegar no, nos caras, tá ligado? E dá um poder de habilidade bom e ainda dá o 10% de redução. E a mana regen também. É, além da mana regen que é roubado. Tá bem por fora por causa disso. Ah, vai se foder. Olha o dano que ela me deu só de. Ela voltou da base, me deu 2 hits e tô sem vida. Eu acho que começava mais pra fazer o Kalice abaixo, pra segurar o burst da Leblanc. Ah, eu dei o Q pra cima. Dei a ult pra cima. Só me dando dela, velho. Esse dash é muito louco pra cima. Vice? Nada a ver. Ó! Morreu. Olha isso. Que dano que ela me dá, cara. Ridículo. E. Tá certo, cara. Devia ter puxado o cálice. Agora que eu já comecei o eco, eu vou terminar o eco. Na real, eu vou fazer. Chazones. Achei melhor, né? Zonis. Bem mais. Não. Tô brincando. Faz aquele item roxinho. Tá ligado? Item roxinho. Qual? O cetro? É, cetro abissal. Ali. Não, vou fazer depois. Agora eu já comprei um bastão, tá ligado? Aí eu vou continuar com esse bastão. Fechar aí com esse bastão. Falei apenas fazer cetro, porque diminuía o AP dela. E te dava resistência mágica. Nossa! Ainda bem que tem essa Venif dada aí que vai carregar geral depois. Porque senão a gente tava fudido. A CLB não erra um, cara. Depois que tipo, como faz stream de YouTube. Sai, caralho. Não. Meu Deus.
Foi um gank no mid aqui que foi bonito. Pelo menos eu ouvi, velho. Olha esse, mano. Nossa, meu Deus, esse flash do Ica. Mas tem uma diferença de tempo, né, entre o stream do baixo pro normal, né? Tem 4 segundos que eu botei. Porque daí dá tempo pra carregar o vídeo. Até ia jogar, mas tô morrendo de sono, vou dormir. Fala pra vocês. Falou. Falou. Meu Deus, o Leblanc tá 6-1. Me conte um segredo. Tarde demais para mim. Ah, que vagabundo.
Ah, não saiu os zones, viado. Vou fazer o Kale, o Brawl. Tem alguém aí? Eu assisti o Bom Infantino. O coisa já foi dormir, ou... Cara, ele só desligou aqui na sua lado. Não, não, Renato. Ah, tá. Coisa. Chagral. Mesmo. Depois vou. Pra Cetro. Cetro e Rabadon. Nossa, agora que eu vi os comentários do Arthur ali no YouTube. Cara, mas o que? O Kiram estreia pela Azul, quem é que está aí contigo? O Bajo que não me chamou, vou soldar aqui. Oi, fala comigo. Ah, que vagabunda, cara. A gente podia bolar uns esquemas, né, cara? Porque, tipo assim, se a gente jogar 5x5 com stream, quem vai jogar não vai assistir, tá ligado? Então tem que fazer alguma coisa pra, sei lá, tipo, um objetivo de um time e o outro assiste, pra depois trocar, daí ficar um negócio mais louco. Corre, Blitz. Não confio em mim. Pode ir pro Rabadon. Não.
deixa um segundo. O que você deseja? Um segredo. Ganhei, viado. Bom, meu querido! É isso aí. Continua. Dicas, eu ia... Uf, uma vitória e uma derrota. Pô, terminou 11/3, cara. O LeBlanc lá se fidou. Peguei rank S ainda. Nem S menos peguei rank S. Agora tá bonito. Esse é algo de Arthur. Tá lembrando? Cara, eu tava empolgado pra jogar, mas nem. Meninas. Vou mais uma partida. Ah, tipo, eu perdi um quadro ali, tá ligado? Ridículo assim, eu errei tudo. Tipo, eu tava indo junto com o Blitz, aí eu... Na hora de pegar o quadro. Né?
Aí o Blitz acertou o puxão e eu joguei o E e o Blitz tava atrás de mim. Aí eu joguei o Charme pra frente e o cara passou por mim, tá ligado? Foi bem ridículo. Tá rodando lisinho a stream. Bom, cara. O Iago tá jogando. Não. Dicas é o Iago, né? YKS. Dicas é o Arthur. Ah, é verdade. É que o Iago também tá no curso. Odeio quando demora a sua partida. Sly, just remember, no matter what they say, to me, you are the best. You were the winner. I'm proud of you.
cuido do caso. Somente eu posso nos levar à vitória. Varner anxiously looks on. Wow. It was lucky for Alain Martel there. It looked like he had Jeremy in all kinds of trouble, and now he's the one that comes to the table having to try to extract himself from the weeds. Yeah, Jeremy's really put the bear in a trap. That's a hard ball to hit. I'll tell you what, that seven takes the two cushion escape away. The five takes the one cushion escape away. There is nothing easy about this one. Nothing easy to tie up, either. And the way that he's looking, he's only got half a ball to hit. That orange five he's bridging over looms large. He's just called for his extension. I'm not surprised there. He's going to have to use every bit of table knowledge that he has to try and get out of this mess. Is he going to try and jump into that rail and jump over the ball? Or is he going to try and masse back? Tough shot. He tried to jump and he did! What a shot back from position to the two. Look at that shot. Look at Peg the Lion and Thorburn, as are a few others. A standing ovation, folks. Hi. You want to see artistry at the table? You just watch that shot again. That's a shot you see in trick shot shows where you go into the rail and jump off the rail. What a shot. And that was exactly what he was trying to do. Very well spotted, Jerry. Bouncing over the five off the cushion. An unbelievable shot from the Dancing Bear. Well, he certainly deserves it. Gonna have to use every bit of table knowledge that he has to try and get out of this mess. Is he gonna try and jump? Tough shot. He tried to jump and he did. Look at that position to the two. Look at that, folks. Hello. Oh, vai me largar na minha stream aqui. Não, eu vou deixar aberto aqui pra dar, viu? Ah, beleza, valeu. Falou. Falou. Fosse outra, eu não teria piedade de você. Eu cuido do.